Jonga. Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa. E galera, hoje eu tô muito de boa porque tô gravando um vídeo, tá ligado? É verdade. Mais um vídeo aí pra vocês, graças a Deus. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337. Seguinte, guys, desde quando eu peguei essa belezinha aqui, o meu novo computador, eu já postei 2 vídeos no canal jogando com o CSGO, com todos os gráficos no máximo e com a maior resolução possível, tá ligado? Pra ver o CS da maneira mais bonita possível. Hoje eu estarei fazendo o contrário, eu estarei jogando com todos os gráficos no mínimo e com a pior resolução de todas. E aí tá o problema, porque a pior resolução é complicada, tá ligado? É difícil de enxergar os inimigos, não é uma parada muito da hora. De qualquer maneira, veremos aqui quantos FPS eu irei conseguir. Então deixa eu colocar tudo no mínimo já. A pior 4x3 e a pior resolução é essa daqui. Olha, com tudo no máximo eu tava jogando aos 400 FPS, exceto no último vídeo que eu joguei no mapa mais pesado, no mapa mais bonito. Todos os outros mapas cravavam em 400 porque eu estava limitando em 400, mas eu acho que chegaria ali talvez até nos 500. Vamos ver se eu consigo pegar 1000 de FPS jogando com tudo no mínimo, certo? E vamos ver se eu vou conseguir matar também, porque vai ser difícil enxergar os jogadores. CSGO.net, utilize o cupom DOG para ganhar 35%. E agora, rapaziada, o cupom não dá mais 35% de bônus. Só trabalhamos com 50%, ou seja, depositou 100, ganha 150, depositou 200, ganha 300, depositou 300, ganha 450, e assim vai. CSGO.net, link na descrição. E nesse mês, eu estarei sorteando uma Talon Knife Slaughter de R$4.000 para usuários do cupom DOG. Formulário na descrição. Bom, minha mira que já era grande, ficou gigante. Mano, mira tá muito aberta. Tipo, ela já era um pouco aberta, mas tá muito mais agora. Vamos colocar o FPS Max 0 pra não limitar o nosso FPS em 400. E pra gente acompanhar aqui o desempenho. What the fuck, mano? Bateu 1000, tá batendo 1000 o bagulho. Que isso, cara? Tamo bem ou não tamo com esse PC aqui, guys? Tamo bem pra caramba. Só que, mano, tá difícil ver tab. Eu não consigo nem ler o nick dos caras. Tá meio difícil. Enfim. Será que tem algum pro player que joga nessa resolução? Comentem aí, caso tenha. Eu vou jogar de colete mesmo. Ó, tô azinho, hein? Um meio. Smoke A. Aqui. É até sair do Discord pra jogar sério, mano. Os caras ficaram elétricos aqui, mano. Se passar é etapa. Eu vou avançar nessa caverna aqui. Pode B, ô roxo. Com o HS meio, tem dois meios. Tá ligado. Nossa senhora. Vou de USP mesmo. Ah, aí o time jogou. Peguei mais um. Banga. Aí jogamos, rapaziada. Modo agressivo, mano. Olha a Raul, mano. Olha esse Titan todo zoado. Boa. Mais um, boa. Mais dois. Um pro Raul. Vamos batalhar já. Tem mais dois por B. Mais dois por B. Já vou B, guys. Boa, time. Não dá cara, não. Só informação, papai. Aí tomamos, né, B? Eu acho ainda que vai ser A, mano. Boa. Entrou bomba aí? Entrou, mano. Sim, mano. Sim. Uit, entrou. 3x3 em gás. Ó, banguei uma aí pra vocês. 3 caras no mercado, é osso. Um no L. Tem. Aí ferrou, mano. Aí eu vou fingir que vou guardar e vou só tirar umas armas. Tem
então eu vou dar o fora daqui, tá ligado, meu irmão? Muitos me perguntam por que eu comprei esse PC. Primeiro porque eu quis. Segundo, porque eu comecei a fazer live lá naquele sitinho roxo, que eu não posso falar o nome. .com.br/cachorro337c. Sitinho roxo, né? Vocês estão ligados? /cachorro337c. Eu quero colocar aí na tela. Segue o pai lá. Fevereiro eu começo. Sorteio de faca todo dia. Vou sortear mais faca que o Boltz. Essa é a meta. Nada rato, velho. Nada rato e nada meio. Nada rato, nada meio. Isso quer dizer que vai ter pra rato. Quer banguei caverna? Vai, vai. Eu passo. Fiz. Tem tapete também. O roxo vai morrer. Vai nada, ele mata, mano. Tem que zicar o cara de forma... Olha o palácio. Olha o palácio pra mim. Fiquei smokado, velho. Tem B também. B passou, B passou. É B, mano. Ah, não. Mais um caiu. Nice, mano. Bomba. Vamos voltar. Juntos. Obrigado. Ai, que sorte. Pelo CT, viado. Pelo CT. Boa. Tá no bombe, tá no bombe. Vamos botar aqui. Boa, rapaziada. Olha, olha essa Black Scope. A arma já é troll, tá ligado? Mas já é toda zoada de desgaste. Com essa resolução aqui, meu pai amado. Aí, ferrou. Boa, cara, joga. Sai do meio, mano. Tem teto, guys. Tetris, passando embaixo aqui. Já vou sair do jogo. Embaixo de você, amarelo, já tem, mano. Já tem aí, mocado já. Passou com as que. Nossa! É, tá bom, tá bom. Aí o cara me deu uma gostosa, velho. Dá um drop aí, dropzinho. Tá no chão aí, ó. Aí, valeu. Tô no eco nessa, hein? Eco? Mas a gente ganhou, vai. Foi forçado, forçado. Nada meio, mano. Tem sim, tem sim. Quer bang meio, Rira? Quer bang meio pra pescar lá? Não, precisa não. Eu vou agressivar essa caverna aqui de alvos que eu tô doido mesmo. Pai tá base. Não, papai. Aí não pode dar cara meio pro cara que tá buscando o que eu digo. Os 3 pra lá, né? Vai lá, 98. Ah, tá. Sabia que ele tinha me escutado, ele ia voltar. Mano, vou fazer logo um push palácio. Então a gente pega aqui, ó. Vão tá marcando nós, provavelmente, mas não tem problema. Não tô no meio. Ó, oh, avancei pra lá, você pode largar. Foca na B. Banguei meio, banguei meio. Foca na B, foca na B. 4 pra B, 4 pra B. Aí não, mano. 4 pra B. 4 pra B, começou pelo mapa ainda, a gente tem que tomar cuidado. Tô certo. Passou, passou. Bomba aqui, bomba aqui, bomba aqui. Aí tem um cara lá com eles. Nossa! Por que eu abri no último? Ele imaginou que eu ia ficar marcando a bomba. Ele nunca ia esperar que eu ia avançar, tá ligado? Que eu ia agressivar mais ainda. Ele achou que eu ia jogar safe e ficar na bomba, né? Não foi o que aconteceu. Mano, tem AWP aqui no palácio, passado, mano. Tira a cara. Dois meio, tem uns dois meio. E AWP no palácio. Tira a cara. Tira a cara, tira a cara. Aí não brinca, mano. Aí não brinca com o pai, tá ligado? Ó, rapaziada, vou dar aquela marotada. Smokei. Banguei. E vou entrar nessa smoke. Meia meu, Quer bang por cima, cachorro? Não. Pega só o rato. Faz barulho ali no palácio. Sobe a areia, louco. Faz barulho subindo. Vou entrar, aspa. Vou entrar, vou entrar. Mais um, confia. Tá caverna, caverna. Aí tomamos, mano. Ou se a gente, mano, garantiu 11 rounds aqui de CT, tá safe, viu? O time tá jogando certinho. Aê, é isso, rapaziada. Eu vou ver esse round, que eu acho que eles vão rushar lá, beleza? Quem tá joga suavinho aí. Sabe aquele pressentimento? Então, me disseram que é rush B. Quem disse? Irineu! Meio, quando é L, normalmente é rápido. Se demorar muito aí, Rian, talvez eles... Aí, não, daqui eu tô andando, não. Mim, alguém. Tá meio, meio avançado, L. Só porque eu falei. Cadeira rato, cadeira rato. Ah, se é rato, então pode ser que... Passou nela. Ai, meu Deus. Mano, tem L. Entrou L. L, L. Tá aqui, tira a cara. Aí, viu? Ah,
Aí eu pinei o básico, mano. Ixi, Maria. 2x1, hein? Vamos juntos. Sobre invertida. Tirei só 30. Ixi, bagulho. Larguei. Acontece. Valeu, valeu. É, não foi o rush B, mas foi B. E agora vai ser rush B. Larguei B, mano. Os caras estão jogando lá de... Corta, janelão, janelão. Ah, mano. Boa, mano. 1x1, velho. Ganha esse round. Por favor, rapaz. Joga muito, boa, 10 pontos, tá safe. Então a parada aqui é a seguinte, rapaziada, o time que tá ganhando não se mexe. Eu tava, mano, jogando muito na A, fui inventar de pra B. Deu merda, mas não tem problema não. Ó, eu e o Roxo vamos pro palácio ali com a bomba no shield. Comem rato liga maluco, mano. Rato liga maluco, entrar, mano, sem freio, fechou? Aí, Roxo, o bagulho é o seguinte: quando eles estiverem entrando na A, nós entra aqui, fechou? É nóis. Oi! Tomei até gás no time aqui. Abre, abre, abre comigo, abre comigo, papai. CT tem. Calma aí, tem dois CT. Morre aí, não. Cuidado com o costa, hein, viado. CT aí, mano. Tô morto aqui, pai. Comeu eu! Aí, galera. Ah, tá sem ter também. Caraca! Tá pra ser a bomba. Não. Tira o dedo do chão, maluco. Tira esse dedo do chão, papai. Aí tomou, aí. Se não tem kit, já era, ganhamos. Easy. Não ganha. Não defusa. Esquece. É nóis. Tô gravando aqui, mano. Ia falar pra você dar um salve pra um amigo meu, liguei pra ele. É polícia lá de Pirituba, o Winsley. Qual o nome dele? Winsley, ele era Força Tática. Winsley? Winsley. Tipo Windows. Salve o Winsley. É nóis, mano. Que Deus lhe proteja aí. Essa profissão tão honrosa. Rapaziada, pode ir aqui, mano. Vou entrar liga louco. Eu só vou puxar a arma quando tiver na liga. Peguei uma costa. Aí não dá, tá ligado? Aí, mano, eu pensei que daria bom, mas não deu. Achou errado, otário? Vem aqui comigo o verde no palácio, vocês escutam um rato, liga. Sobe janelão, vamos no show aqui palácio, o verde. Só que normalmente sempre funciona, né, mesmo, principalmente. A galera não faz a leitura com facilidade. Vira a cara, só vira a cara. Peguei, é. Aí tomou na movimentação. Ah, não, mano. Que merda, velho! A smocada? É, eu vou smocar passagem, velho. Vou smocar CT, velho. Cabecinha. Bora. Tá bom, velho. História B. Mas, ó, Molotov van. Deixa que eu bango por cima pra vocês entrarem. Não faz aquela bang logo chegando, porque aquela bang só serve pra avisar que tá vindo, entendeu? Olha rato pra nós, Azul. Aí não, mano. Planta. Quem planta, roxo. Calma, mano. Calma, cuidado com o costa tapete. Bomba, cuidado com o costa tapete. Não é possível que eles vão guardar, velho. Boa.
Vai avançando aí, roxo, no chute. Dois aqui. Vai, roxo. Banguei, uma. Banguei duas. Maga, bora. Traga, domina o bom. É isso. Passou, mercado. Calma. Boa. Clica. Plantando. Cuidado com o tapete azul. Tapete. Certeza? Bombe. Tapete. Tá bom, ainda não tá defusando. Tira a cara. Boa. É isso, mano. Manda salve aí pro vídeo. Cachorro, BRKZ aqui, mano, tamo junto. Mano, que partida difícil, velho. Que partida difícil, mas jogamos muito. Deixa eu tentar daqui quantos que eu matei. Aqui, ó, aqui tá, dá pra ver mais fácil. 24/17. Foi difícil, mano, mas foi suave. Deixa eu só assinar o perfil dos caras aqui, eu finalizo o vídeo. É isso aí, rapaziada. Deixem um like no vídeo, se inscrevam no canal. Só lembrando, aqui no canal Cachorro1337, todos os dias, dois vídeos novos. Se você curte um conteúdo de qualidade relacionado a CSGO e seu canal perfeito pra você, se inscreva aí, ative o sininho e passe aqui todos os dias às 14h e 19h para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, manos. Muito obrigado por quem assistiu ao final. Eu, Ria, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro1337. Falou. Just like clubbing and clothes. Me, I like afternoon naps. Three, I be missed for the road. My oldest like counting racks. My middle one, she's in a dirt bike. My youngest is just like a mama.